não estou entendendo. A moça por Deus foi liberta e nós estamos sofrendo, perecendo. Silas, eu também não sei o que dizer. Até achei que a multidão ia nos agradecer, nos aplaudir. Eu não consigo entender. Paulo, estamos dentro de uma prisão, encarcerados, amarrados, pés e mãos. É triste dizer, mas não é boa a nossa situação. Silas, eu quero te lembrar, é impossível nosso Deus errar. Seus propósitos maiores, acredite, Ele aqui está. E mesmo dentro dessa prisão, vamos exalar nossa adoração e deixar nosso Deus agir. E o sobrenatural vai acontecer aqui. E quando Paulo e Silas começaram a adorar, o sobrenatural de Deus invadiu o lugar. E as cadeias não resistiram, começaram a se quebrar. E houve conversão, até o carcereiro se rendeu em adoração.